No dia 7 de dezembro de 1882, foi inaugurado o Teatro Guarani. A partir daí, a cidade de Santos ganhou um grande espaço para espetáculos, recebeu diversos eventos e também diversas peças teatrais. Lembrando que em 1880 houve a invenção da lâmpada incandescente de Thomas Edison. Enquanto isso, aqui no Guarani, acontecia diversas peças à luz de velas. Teatro Guarani, ele foi construído aos moldes europeus, com uma plateia térrea, com o balcão que onde funcionavam as frisas, né, os camarotes, e detalhe, ainda tinha uma arquibancada popular lá no fundo desse primeiro teatro. Eu não vou falar assim que Santos existe antes do Guarani e depois do Guarani. Seria muita, tipo, sei lá, muita pretensão. Mas, cara, é o primeiro teatro da cidade. E é engraçado, né? Porque, assim, o Teatro Guarani, ele surge 2 anos depois que inventam a lâmpada elétrica, né? Acho que é isso que também torna o Teatro Guarani mágico. O palco do Guarani também trouxe luz às transformações de uma sociedade mais justa e igualitária. Aqui, lutou-se pela República e pela abolição da escravatura no Brasil. Ele foi um teatro, não só uma casa de espetáculo, ele foi muito efervescente na sociedade santista. E agora, ele com certeza é um dos espaços mais importantes, né, da cidade. Até velório já teve aqui, Carlos Gomes foi velado aqui, né? Sei lá, acho que eu queria ser velado aqui. O Teatro Guarani, ele entra em decadência lá pelos anos 50, quando a cidade, que era aqui no centro da cidade, migra para a praia. Quando vem o golpe militar de 64, você tem aí uma situação de que Santos será particularmente atacada. Eles agem sobre a cidade no sentido político, no sentido de reprimir duramente, politicamente, a cidade, e essa repressão política terá consequências econômicas e consequências culturais. Junto com isso, o que acontece? Você tem os cinemas que já vinham desde o início do século, entre aspas, concorrendo com o teatro, mas vai ter também a televisão. O Teatro Guarani, no ano de 1960, enfrentava uma dura realidade. O espaço se encontrava visivelmente em decadência e aqui funcionava um cinema de programação duvidosa. O bar, o palco, davam espaço para sessões de striptease. O teatro era muito frequentado por prostitutas e clientes da zona do Meretrício Santista. Putaria pura. Passava filme pornográfico com show de nudez e quase sexo explícito. É claro que o jovem passava na porta fazendo de conta que eu não olhava de soslaio. Então a gente tem que pensar que nos anos 60 não tem teatro aqui no Guarani. Tem essa programação outsider, essa programação erótica. O ano é 1981. Às vésperas de ser tombado pelo Condefat como patrimônio histórico, aconteceu algo inesperado. Um incêndio de proporções imensuráveis que devastou tudo, deixando apenas a fachada do lugar intacta. Sobrou muito pouca coisa do incêndio. As paredes externas, algumas paredes, poucas, porque o resto veio abaixo. É isso que, que,
que é o fim propriamente do Teatro Guarani naquelas circunstâncias. Houve o tombamento, então, do que foi preservado, do que sobrou, e aí ficou aquela ruína sem uso. Eu devia ter uns 9 anos de idade. Isso aqui era um matagal. E aí eu me lembro, assim, uma memória muito, muito fresca, assim, muito... Parece que foi ontem. Eu passando aqui pela Amador Bueno, e eu olhava aquelas ruínas, eu achava incrível. E na minha cabeça, eu tinha alguma relação com aquele prédio. Eu pensei que eu tinha vivido aqui, saca? Tipo, nem todo mundo acredita nessas loucuras. Mas eu pensei que eu tinha vivido aqui. Eu não pensei que aquilo que se passava comigo era um presságio do que estaria por vir. Se liga nessas paredes aí que você vai dar muito ralo aí, tu vai suar muito aí. Até que a prefeitura comprou e resolveu restaurar, né, e dar essas finalidades que tem tido nos últimos anos. Em 2006, a restauração do Teatro Guarani começa, para a surpresa da população, que acreditava que finalmente ele seria demolido. Paulo von Poser foi convidado a fazer as pinturas do teatro, dando vida a incríveis desenhos, trazendo a arte de volta ao lugar a que pertence. Demais, né? Voltar. É bom demais. É muito louco, porque imaginar cada risquinho fui eu que fiz. É uma coisa incrível, é uma grande emoção, assim. Eu fiquei morando entre 6 e 8 meses. 3 da manhã eu atravessava aqui a praça, ia lá bater papo, descansar um pouco e contar o que estava acontecendo aqui. Trabalhava a noite toda. Quando a obra ia recomeçar, umas 6:30, assim, eu já estava encerrando. Então eu pendurei uma rede lá no foyer e dormia numa rede. Quando eu terminei lá o foyer, aí eu tive a confiança que eu conseguiria acabar. Porque tinha uma expectativa geral de que não ficaria pronto a tempo, né? Foi reconstruído para se tornar um palco para os atores, mas é também para abrigar uma escola de teatro, que não é a única, mas é uma das grandes escolas que nós temos aqui em Santos, é a escola Wilson Geraldo. O tempo inteiro eu pensava nisso, nossa, vai ser uma escola, sabe? Vai ser um lugar que as pessoas vão ter convívio, quer dizer, quem estuda aqui, né? Acho que tem uma vida além do próprio teatro em si. As pessoas frequentam como uma faculdade. São 3 anos de curso e as pessoas saem preparadas para entrar no mercado. Elas podem ser atores e atrizes experimentados, formados na escola. Tem uma energia maluca que a gente sente quando a gente está aqui. É quase como se todo o suor de todas as pessoas que se apresentaram aqui todas as vezes levantasse assim, uau, te desse muita força, muita garra. Eu sei que é um super privilégio nosso da gente estar aqui, da gente poder estudar nesse palco todos os dias. Então, é essa energia surreal e essa força que a gente está aqui pisando nessa madeira traz para a gente. Eu tenho a impressão de que tem aqui uma energia de todo mundo que lutou e todo mundo que construiu energeticamente esse espaço. Artistas e todas as pessoas que passaram por aqui.
costumam dizer que o teatro é a arte do encontro. Mas no ano de 2020, os nossos encontros tiveram que ser realizados através de telas. Sem o toque, sem nenhum calor humano. Tivemos que superar os nossos limites para que não deixássemos de fazer arte. Porque no nosso mundo, a arte é o que move e é o que provoca as pessoas. E naquele momento difícil, todos precisávamos dessa esperança. Eu fui, assim, super até contra, eu bati o pé e falava, não, teatro online não existe. Mas a gente sabia da necessidade da resistência naquele momento, da necessidade da gente continuar fazendo teatro mesmo que em casa, para a escola continuar existindo, para a gente continuar tendo esse espaço. Então, entender que mesmo eu dentro do meu quarto, eu tinha um coletivo, eu tinha pessoas que dependiam de mim e eu dependia dessas pessoas também. Você entra nesse teatro e tem a oportunidade de ficar aqui só observando e libera a tua mente para ir longe, você consegue imaginar o quanto de história tem aqui, né? Porque assim, se eu tiver que te falar em palavras, eu vou te falar que é mágico. E uma coisa muito bonita que me falaram uma vez é que o teatro, ele é quase como aquela plantinha que nasce em qualquer pedaço de pedra, sabe? Ela vai nascendo por ali. E é verdade, o teatro ele encontra sua forma de continuar florescendo. O Guarani é uma cura na cidade. É algo que era para dar errado, para demolir e de repente ele... Opa, a gente quer, eu quero viver, eu quero estar sendo usado, né? Eu acho que tem... Eu sinto isso, que é uma... É um desejo coletivo. Eu tenho orgulho desse local, né, dele ter sido recuperado e devolvido a essas experiências que eu tenho certeza que elas não são únicas, não são só minhas. E sou muito grato a cada vez que eu entro aqui nessa casa, porque ela me recebe e ela me representa.